A Companhia Energética do Piauí, Cepisa, está com o programa de retirada das chamadas gambiarras no Piauí. Em Parnaíba serão implantados 643 postes, distribuídos em 3 bairros da cidade, considerados bairros emergenciais, por se encontrarem com grande número de gambiarras. Os bairros beneficiados em Parnaíba são Rosápolis, João 23 e Planalto. A Cepisa está investindo em torno de R$1.800.000. Esse programa ele só está totalmente concluído no momento que o consumidor estiver ligado nessa rede padrão. Como nós ainda não temos nenhum bairro com essa conclusão, né, a gente avalia que está sendo bem aceito o programa de eliminação de gambiarra, porque nós temos sido abordado por esses consumidores para que a gente agilize esse processo de atendimento. Quanto à finalização da implantação, ainda não tem data prevista. O contrato prevê 60 dias, mas segundo Bernardo Teles, gerente regional, é uma data não confirmada, já que a falta de material como alumínio e mesmo os postes estão atrasando a implantação. Para os moradores, fica a satisfação em terem sido atendidos. Segundo os mesmos, a energia era tão precária que chegava a não conservar nem alimentos na geladeira. Para mim, foi uma melhoria muito boa, né? Aqui para todos nós aqui do bairro aqui, né? Que antigamente a energia aqui não era boa e tinha muita gambiarra e muitos aparelhos que se queimavam nas casas, né? E aqui mesmo na minha casa, muitas vezes, quase eu perdi um aparelho já e tudo. E eu comprava muita coisa no mercado e também se apodrecia, mas agora está melhor, muito, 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 muito mesmo. Não tem mais nada que dizer mesmo, não. Está uma mil maravilha mesmo aqui agora. E agora melhorou, né? Graças a Deus. Ficou bem melhor mesmo. Além de Parnaíba, as outras cidades emergenciais atendidas pelo programa são Piripiri, Campo Maior e Esperantina.